Chegou a tarde tão esperada, o dia tão desejado. Deus preparou um tempo muito precioso para vocês, contrariando até mesmo todas as previsões que se fizeram a respeito do nosso clima hoje. Como Deus é bom para conosco. Que presente precioso, Carla. Que presente precioso a você, Leandro. There's no time for a warning. We've got to make our move. We can't wait until morning. We'll use the light of the moon. We've got love on our side. We're one step ahead. There's no time for lies. There's no time for regret. Já tô quase pronta, meu Deus. Adding on to love. We can't give in, cause right or wrong, we'll hear the angel song and lose our fear, and we'll disappear. Yeah, we'll disappear. I'll kiss your lips when you're dreaming. I'll keep a watch when you sleep. Pode beijar a noiva. Todo mundo tá chorando.